Já foi. Tá toda vazia? Tá. Vazia, vazia. Hã? Agora no carro. Hã? Será que as aproveitam? Estão a esquecer-se de aproveitar a captação da energia. É provável que deve ser pautado. Deve haver um aproveitamento da UTAD disso. UTAD? Qual é a universidade antiga? Eu sei. É aí. Podem muito bem ter uma disciplina que seja isso. Hidrodinâmica.